Improvisado, hein? Estamos aqui improvisado. Não esperávamos que fôssemos fazer isso, mas estava com o equipamentinho aqui, tecladinho portátil. E aí a gente decidiu, sabe o quê? Gravar um som. Vou compor aqui um som com o Rodrigão de piano em homenagem ao sol, como os antigos faziam. Os antigos incas, é. Os maias. Fala mais alto, por favor. Falar um pouco mais alto. Pode falar mais alto, porque o microfone tá só aqui. Então vamos, os incas, os maias, eles têm um histórico forte, né? Qual que é isso? Conta um pouquinho dessa história aí. Enquanto isso, a gente vai deixando não, aqui o... Eu não sou um grande entendedor de cultura maia e cultura inca, mas pelo pouco que eu sei... Olha lá, o sol. Era um povo que sempre foi guiado pelo sol, né? Orientava as colheitas e tinha várias assim, procissões, enfim, vários cultos de respeito ao sol. Não é minha praia, não vou falar mais que eu posso falar besteira, mas enfim... É, o pouco que eu sei é isso. Então a gente podia fazer um. Como é que tá aí o som aí? Dá uma ouvidinha aí no que você acabou de falar. Galera, só pra ver, já que começamos agora. Galera também. Vocês não estão... tô conseguindo monitorar minhas coisas aqui, mas. Tá bom. Imagino que esteja legal, ok? Olha o piano. Não, tá bom. Olha que incrível o som. Né? Parece bobeira, né? Mas o microfone, tá do, bem, microfone do iMac é uma coisa impressionante. Então é só o microfone do computador, juro por Deus. É. Não tem um microfone na gente. Parece que a gente tá microfonado. É? Não, e a gente tá tipo... Foi um relaxo total pra fazer isso aqui, mas só pra gente conseguir fazer um negócio, né? Legal. E vai ser legal pra mostrar um processo de composição, aproveitando a oportunidade. Ó, vou mostrar a minha câmera aqui. Ó. Eu tô com uma câmera aqui, ó. Tá, que tá ali do lado. Que é a câmera do sol. Mas aqui tá tão nublado que olha que maravilhoso que tá. É incrível. Esse é nossa visão do sol aqui. Então a gente tá num dia extremamente nublado. Então, junto aqui com o que a gente tá fazendo, dá pra também acompanhar no da NASA, né? Ó, isso aqui é a imagem da NASA. Olha lá, que legal, bem de pertinho. Agora no México e acabou de... Olha, tá no México. Total. Já tá saindo, já tá abrindo de volta. Daqui a pouco começa a ficar escuro aqui, a gente tá no Canadá, em Niágara, no Canadá. E aqui a previsão é 3h15 começar a passar realmente na frente do sol, né? Então vai ser bem interessante a gente fazer isso, vivendo um... Daqui uma horinha a gente vai estar passando por isso e terminando de comprar. Então, ao mesmo tempo que tá rolando aqui, eu também tô com o software de gravação aberto aqui, né? Então, vou até puxar aquele pro OBS, pra galera também conseguir ver aqui, ó. Pegar aqui, ó. MacOS Screen Capture. Não, cadê a janela? Quero uma janela. Nossa, ligaram um... O cara decidiu cortar grama. É isso, o cara decidiu cortar grama. É percussão pro... Começa assim. Window Capture, deixa eu ver se consigo puxar aqui, ó. Cadê o... O Logic. OBS, Rolly. Será que eu fechei o Logic? Não, tá aqui o Logic. Será que ele não tá me dando a janela do Logic aqui pra eu puxar? Logic. Aqui. Vamos fazer um teste que parece que o parcial já começou aqui, hein? Vamos ver. Aqui, ó. Deixar a janelinha do Logic aqui embaixo. Só pra vocês verem que tá gravando em tempo real a paradinha aqui, ó. Aqui, ó. Aqui a janelinha do Logic, tá vendo? Tá ali a janelinha do Logic. Estamos gravando em tempo real mesmo aqui a parada. Vou fazer uma brincadeira aí, aproveitando o sol. Aí, tá bonito, hein? Olha. Tá muito legal. Se liga só. Ó, Rodrigão, tá muito bonito, hein? Ó, que legal. Nossa, fantástico. Essa é a imagem da NASA, né? A imagem da NASA que a gente tá restreamando aqui. E estamos na expectativa de conseguir pegar alguma coisa aqui daqui um pouquinho. Vamos ver se a gente vai conseguir. Mostrando mais uma vez. Essa é a nossa câmera do sol, que tá pegando só nuvem. Vamos ver até onde a gente consegue chegar aí nessa história. Então, aqui ó, deixar o Logic aberto. E vamos falar de composição então, Rodrigão. O que é uma motivação pra gente começar a compor uma música que pode ser, sim, ser essa brincadeira de se inspirar através do sol? Vou fechar a janela do Logic só pra não ficar essa janela aí. Pensando assim, talvez o que me remita ao sol
sempre uma coisa de energia, né? Uma coisa de... traz algo, uma felicidade. Não sei. Pelo menos ele se repete. Não, eu acho que... eu vou deixar só pra galera ver que tem um solzinho ali do lado. Eu vou deixar o solzinho da NASA passando ali no lado, ó. Fica vendo. Passando aqui em cima no cantinho, ó. Aí a galera fica acompanhando com um solzinho ali no canto da NASA, ó. Tuk. Pronto. É... que sabe... que remete pra você? Cara, eu acho que essas coisas estelares, assim, eu tenho uma memória contaminada. Isso é um problema na hora de compor. Eu tenho uma memória contaminada por duas coisas. Uma, eu falei com o meu sócio mais cedo e ele falou do jogo de videogame, né? Do Dark Souls. E a outra lembrança que eu tenho é do Hans Zimmer falando de composição, que ele compôs Interstellar sem saber que era um filme de Interstellar, você sabe dessa história? Não, sabia. Olha que louco. O Nolan chegou nele e falou assim: eu tenho um filme, eu quero que você me guie no sentimento que esse filme pode trazer através da trilha. É a história de uma família que o pai perde conexão com a filha. E é a busca do pai pra encontrar a filha. Olha o pitch. Aí, pra mim, já pensa e já muda, né? Aí não seria uma coisa feliz, seria uma coisa mais melancólica. Mas não é foda pensar que o cara... não pode falar palavrão, mano, no YouTube. Ferro, já era. Pode falar, a gente fala no Carreiros também. O que tem aqui, ó? De vez em quando. O que tá acontecendo aqui? Aí, ó. É bom ver o feedback da galera, né? É, tô aqui olhando só a taxa de transmissão, que tava falando que tá baixa. Mas... it is what it is. Não tem muito o que fazer agora nesse momento. Estamos na internet daqui da casa do amigo. É, e aí, olha que louco esse pitch. É um filme sobre o pai tentando reencontrar a filha. Aí o coisa veio, né? Como que é? É. Uma coisa delicada, uma coisa pequena, que tem esse sentimento, e é um filme sobre estrela. Então eu tenho essas duas memórias contaminadas. Eu tenho o Dark Souls, que é pra ser um negócio um pouquinho mais pesado, que já te remete a um boss fighting. E tem esse lance muito delicado, né? Se você mistura isso com o que você trouxe um aspecto inca no negócio. Um negócio um azteca, né? Que vai ali pro que é indígena, porque é muito tribal. Você tá vendo que o processo de composição, você já tem referências para buscar. Então, pode soar boss fighting, pode soar delicado e pode ter elementos tribais. Pra gente fazer só piano. É uma trilha de piano. Ok. Certo? Então, quando você pensa em compor, você já pensa, assim, já em campo harmônico, modal... Isso tá me dando visão. É. Por exemplo, estamos falando de mundo mágico, a gente já vai falar que é uma coisa um pouco frígia. Estamos falando que tem um mundo mágico? Estamos falando de frígio. Estamos falando que esse mundo mágico é muito mais boss fighting. Então aí a gente já entra no frígico dórico. Né? Já começa a ter uma cara. Você viu que já tem uma cara. Usando só a tática dos modos. Aí a gente está falando que é tribal. Você pensa tribal, você pensa de percussão? Percussivo. Não falando tribal, o tribal é mais percussivo. Eram épocas que os instrumentos... A gente tem uma coisa na nossa memória adâmica, que é o sentimento, o som natural que a gente está acostumado a ouvir, ele é de batucada, é o drum. Porque a gente já nasce ouvindo o coração. Então a memória reptiliana... Da nossa vida musical, ela é percussiva. Então, quando você volta lá no tribal, é muito menos melódico, muito menos harmônico, muito mais percussivo. Interessante. Né? Então, olha só, como com essas pequenas referências que a gente tá aqui num bate-papo pra entender como que a gente vai começar a criar uma música, a gente já tem um caminho. Já, isso aqui já é um boss fighting, tipo assim, tá fechando o sol.
Então já seria uma coisa menor, já assim, mais triste, né? Assim, ou não? Não. Abrindo só o calculator. Quer deixar feliz? A gente pode ir pra onde a gente quiser. Então é isso. Menor, pelo menos acho que é isso que a gente vai modular. Deixar o som. Eu gosto. Eu acho que faz mais. Sei eu, lá. Acho que a gente tá com três referências boas. Uma música que não precisa ser cheia de nota. Estamos falando de um momento delicado, único que vai acontecer aqui na América do Norte de novo daqui 120 anos. Estamos falando que ele pode chegar a ser tenso, porque ele deixa, vai escurecer o dia durante 4 minutos, vai ficar de noite, tipo apocalipse. Boss fighting. Vamos tentar pensar um negócio mais pesado. E a gente tem a última referência que é, pô, quem fazia isso lá atrás eram os incas e os astecas. Então, estamos falando aí de louvor ao sol tribalista, né? Falando esses elementos, eu acho que traz um pouco da magia, traz um pouco desse sentimento minimalista e pode trazer um pouco, talvez, de alguma coisa pentatônica, porque é uma das escalas tribais também, né? A gente tá falando usando esse primeiro caminho que a gente fez, né? Temos a pentatônica pra guiar a gente numa melodia. Aí a gente vai falar, pô, tá bom, então não tem letra. A gente não vai comunicar uma mensagem, a gente tem que passar um sentimento, certo? A gente tem as referências que a gente entendeu. A gente não vai buscar nenhuma referência sonora. Vamos tentar tirar do que a gente traz aqui. De lá, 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 de nenené. Então vamos fazer vários gibberishes e chegar em alguma coisa. E vamos anotando por partes. Então, qual que é o sentimento que você começaria uma música com essas referências todas que a gente falou? Como que a gente começaria isso aqui? Como que é uma introdução desse momento? Qual que é a introdução desse momento pra gente aqui? Um churrasquinho, amigos, equipamento, montamos um bagulho nada a ver aqui do nada. Como que é? O que que você... Eu pensaria uma coisa mais feliz, que aos poucos ela fosse ficando um pouco mais melancólica. Legal. E tribal. Legal, vamos começar por aí. Então, eu gosto de pensar em os tons mais felizes. Lá maior é muito feliz, é muita alegria. E eu acho que dá pra gente começar numa coisa modular. Pra quando a gente for querer mudar o clima, a gente também mudar o tom. Então, eu vou começar em sol maior. Certo? Então, pensando nesse momento, nas nossas referências, vou tocar um pouquinho livre, como eu diria, alguns amigos, inclusive famoso, Elemento Pascoal. Melodia é um pedaço de impro. Então eu vou começar a tocar pensando nesse sentimento. Em algum momento alguma melodia vai fazer um pouco mais sentido, a gente segura ela. Harmonia só em sol maior. Ou vai ficar dentro do campo harmônico de sol maior. Eu vou tocar coisas. Eu vou tocar coisas, vou errar, vou tocar coisas, vou tocar livre, vou pensar em coisas, sem pensar muito em técnica, pensando mais num sentimento. O que desse sentimento fixar, que a gente repetir, repetiu, começa a ser um início de uma melodia. Então estamos falando de sol maior. Momento felizes. Louvor, né? Virou igreja. Gosto de voltar pra simplicidade, só que eu acho que já tem um caminho, já tem uma coisa legal aqui pra gente. Começa a ganhar uma carinha do quê? Repetição. É pequeno. Talvez menos ainda. Ó, uma coisa legal é repetição de padrão. Então, esse padrão aqui em sol maior, pra já trazer esse sentimento de alegria que a gente sabe que a gente vai modular ele,
talvez a gente arpejar usando a técnica de organista, chegue num lugar legal. Acho que tem um caminho aqui que dá pra gente continuar. Daqui, ó. Ó, olha aí o que você tá fazendo. Tá fazendo a brincadeira. Opa! O que a gente tá enxergando? Cadê o sol? Cadê o sol? Fazer um aproveita. Teste ali. Dá uma olhada. Pra lá, já vou. Vai. Continua aí, que vai. Continua que tá dando certo. Olha o sol ali, ó. Vamos tentar mirar a câmera. Vou tentar mirar a minha câmera. Acompanha aí. Cadê minha câmera aqui, ó? Virado aqui, velho. Aqui, ó. Essa é a minha câmera. Vou tentar mirar pro sol lá. Vamos ver, deixa eu enxergar ele aí. Ó, tem uma coisinha ali, hein? Tem, pô. Ali, ó, tô vendo aqui, ó. Show, vai dar show. Aqui. Vai dar bom, vai dar bom. Galera da live aí. Mano, temos. A gente tem, mano. Caraca, eu tô vendo, velho. Mano, tá animal aqui, você não tá ligado, mano. Rodrigão. Caraca, eu tô vendo, velho. Caraca, vou até formatar o cartão e começar a gravar. Mano do céu, eu vi, velho. Tá rolando ali, rolando. Ó. Tá dando pra ver, tô formatando o cartão aqui, galera. Caraca, agora eu fiquei emocionado. Nossa, que animal, velho. Tamo vendo. Na nossa câmera, dane-se a NASA agora. Tá nossa. Rec. Caraca, eu vi, cara. Continuar tocando, Juninho, a tua música aí. Ali, você viu que parecia um pouquinho, mas agora cobriu ali, mas... Eu vi. Mas a gente tá aqui, ó, tá na meiuca. Tamo com chance de ver de novo. Vou abrir um pouquinho o ND, não fica meio de olho mexendo nisso. Mas tá ali, vive um pouquinho, hein? Deu pra cara, ver um pouquinho, foi emocionante. Feliz. Eu fiquei feliz já. Foi legal. Ali, ó. Ô, oh, foi animal. Vai rolar mais, continua aí, mas vamos que vamos. Olha aqui, ó. Aqui, quem tava aqui com a gente, deu pra ver um pouquinho. Abre aí o chat, deixa o chat do YouTube aberto aí do seu lado. Vamos lá, vamos ver o que a galera tá aqui falando. Aqui tá com muita coisa aberta. Vê o que o pessoal tá falando aqui. Top, tá nublado aí também, a galera tá falando. Tá dublado também, galera. Tem a galera falando em língua da Indonésia, eu já não sei. O Igor tá aqui com a gente. Abraço pra ele. A gente conseguiu ver um pedaço, hein, pessoal? Já, já, o eclipse total. Animal. Deixa eu tirar essa informação da tela ali, peraí. Tá indo pra live as informações na você tela. Já... Deixa eu tirar. Aí, agora sim. Tema nossa e tema da NASA, hein? Vou voltar pra geral aqui, ó. Tema nossa e tema da NASA. Foi louco isso, hein? Foi da hora. Gostei. Foi muito bom. Ó, consegui, continua aí, Juninho. Eu vou deixar a nossa aqui, ó. Vou deixar a nossa também, não só a da NASA. Quer ver como? Deixa eu ver se eu tô acertando. Errei. Olha aí. Aí a câmera. Quem que é aqui, ó? Será que é essa? Não, essa é a de baixo. Essa. Vou subir a nossa aqui, ó. Tuque, essa é a nossa. Olha, tá explodindo um pouco. Mas daqui a pouco a gente vai lá corrigir. Eu vou deixar a nossa câmera aqui também, ó. Tem a da NASA e tem a nossa, ó. Ó.
NASA tá rolando aqui também? Tá tudo preto lá pra eles? Ah, tá a bolinha, ó. Olha lá a bolinha. A nossa ali, ó. Hein? Tem uma nossa. Tá de olho ali. Independente, né, Juninho? É importante falar que independente de a gente ficar assim, não vai ficar escuro. E isso vai ser sensacional. Ah, mas eu quero ver a bolinha no céu. Eu também. Já vi, já gostei. Pô, foi animal ver isso, velho. Deixa eu dar uma corrigidinha na câmera lá só e a gente já volta na musiquinha aqui que eu tô na cabeça que a gente pode onde a gente parou. O Juninho tá calculando ali a rota ótima. Tô vendo aqui onde tá o sol. Cadê o seu negocinho? Você tá vendo o sol aí? Me dá o óculos aqui. Tá muito nublado. Abriu só pra gente conseguir olhar. Mano, tá tão nublado que nem com esse óculos dá pra ver. Então, tipo, ele escurece muito. Não dá nem pra achar. Aquela hora foi a hora... É, aquela hora foi a hora boa. Foi emocionante ter conseguido captar um pouquinho, mas daqui a pouco a gente vai conseguir ver de novo. É que você tem que continuar tocando. Tem que continuar tocando. Foi meio sensacional mesmo. Continua tocando, aqui, vamos lá. Deixar as duas câmeras abertas, aquela a toda cinza é a nossa. E a da NASA ali pra comparar, pra gente ter as duas imagens rolando. É, vamos deixar a nossa disposição da NASA também, se ela quiser usar, né? Com certeza. Pra NASA aí. Deixar aqui só pra dar uma olhada nas coisas. Ó, legal. Então, ó, voltando. A gente tava aqui, ó. Não lembro a nota, peraí. É bonito. Essa é bonita. Uma noninha. Uma tônica, e aí? Estranheza é legal, mas tem uma estranheza. Eu gosto da estranheza porque vai partir pra algum lugar. Vou pensar uma música de 2 minutos, tá? Um teminha. Então, eu vou gravar isso, porque eu já tô minimamente satisfeito. Então, ó. Ó, ele tá abrindo de novo, olha. Vai lá, continua aí, ó. Tum, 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 tum. A música tá aí, ó. A música tá em... Ele deu pra ver aí, você viu? Ah, ensino. Vou precisar abrir o áudio aqui, a gente vai vazar um pouquinho, porque eu vou precisar escutar. Já fez a música? Escutar aqui o negócio. Já tá encaminhando. Tamo gravando aqui, tá. Tamo ao vivo aqui, Vini. Eu tava ouvindo vocês, ó. Aí, ó. Apareceu o sol. Eu falei pro Juninho, ele continua. Aqui, ó. A diferença de imagem a olho nu parece estar melhor do que na TV. Que na TV tá muito preto, cara. É. Tá, tipo, totalmente... Não, é porque ele tá mostrando... Ah, tá. Tem duas imagens ali, a outra, né? É. Tem a da NASA, não tá? Tem a da NASA. Ele tá mostrando meio que o sol cobrindo a lua. Não, é o contrário. É. É porque tá no México. Vamos fazer um pouquinho menos aqui, ó. O México já foi, ele tá avançando, entendeu? Tá pros Estados Unidos agora, tá no inicinho, daqui a pouco cheguei aqui. Na verdade, tá na metade dos Estados Unidos. Metade do planeta. Olha lá. Na metade dos Estados Unidos. Ah, tá dando um lag aqui. Calma, vou ter que mudar o esquema pra eu conseguir gravar e me ouvir. Quer ver, ó? Se liga. Vou ter que botar um metrônomo pra mim aqui, vai ser louco aqui, vou ter que tá dando delay. Ó, se liga. Pensa Júnior, não posso ouvir esse delay. Então eu vou ter que mudar o output, vocês vão parar de ouvir por um tempo, vão ouvir só o vazamento, porque eu vou ter que mudar o output aqui, peraí.
Ó, vai mudar o timbre do... Eu vou fazer isso, inclusive, for real. Vou mudar o timbre do piano, vocês vão ouvir só vazamento a partir de agora. Só pra eu conseguir gravar aqui, ó. Mudar os settings do áudio pra... Output device ser o meu principal. Apply. Agora. Agora eu tô ouvindo em tempo real mesmo. E. Aumento o volume aqui pra mim. E. Agora vocês estão. Agora vocês estão ouvindo uma série de vazamentos, certo? Olha lá, vamos lá, vamos gravar. Silêncio, por favor, pra eu conseguir gravar aqui, tá? Mais lento, tá rápido. Então, vou abrir o Logic aqui pra vocês verem o que eu tô fazendo, né? Vê, ó. Window Capture tá aqui, ó. Pum. Vai assistindo com o Logic aqui na frente de vocês, ó. Eu vou botar a telinha do Logic pra gente ir enxergando no superior aqui de cima. Eu vou deixar ela direto ali em cima, ó. Certo? Ó lá. Então agora... Agora a gente grava aqui, mais devagar, vou botar 108, acho que vai ficar mais confortável. Aí, vai estar um pouquinho mais de emoção, mas eu vou fazer cravadinho, né? Uma composição em tempo real. Caminho aqui de início. Vou refazer, que agora eu entendi o que eu quero, onde eu quero chegar, não tinha salvo ainda, deixa eu salvar aqui rapidão. Os projetinhos. Estão enxergando os meus projetinhos. Sol vai chamar essa música. Pronto. Sol. Vamos lá. Tá rápido. De novo. 100 BPM. Temos um começo. Temos aqui quanto tempo? Só pra gente já ir pensando bem. Bem no modo trampo. Ó, temos aqui 30 segundos de música, mais ou menos. Tem um começo. Depois a gente vai montar e vai somar ela inteira aqui ainda durante a live. Certo? Então, você tá enxergando aí tudo que tá rolando. Chegamos nesse ponto. O que que a gente tem? A gente tem uma melodia delicada, que tem uma repetição, que já traz um padrão rítmico, já remete um pouco ali aquele negócio tribal. A gente tá numa valsinha, porque eu acho que essa brincadeira do universo pode trazer um pouco dessa dança, né? Dança do universo, tribal. Temos ali, a gente sabe que a gente quer partir para um caminho mais dark, e a gente tem a delicadeza desse momento misturada com uma alegria de estarmos entre amigos. Essa foi a nossa decisão, certo? Uhum. Acho que a gente tá conseguindo chegar num lugar comum com isso. Ela vem daqui. Lembrando que eu tô com um teclado, né? Extremamente simples aqui. Então isso também tira um pouquinho da interpretação e coisa do tipo, mas tá dando pra gente brincar. Aí depois disso aqui ela vem pra aqui. Vem pra uma sétima e depois ela vem pra uma... Trítono, que ela tá colocando uma segunda maior com o décima primeira, que é um choque dissonante, ainda trazendo esse sentimento de alegria, mas mancou, não parece que mancou? Você fez, ai, né? rolou uma estranheza. Pra
onde a gente voltou, pro começo. Porque a gente sabe que a gente vai levar pro caminho estranho. E a gente... Certo? Agora a gente tem que pensar num B. O que, que pode ser um B? O B pode ser já uma partida pra um caminho um pouquinho mais melancólico. Então se a gente tá fazendo Sol, Si menor, esse caminho mais melancólico, ele pode partir de uma caminhada. Como que a gente joga a música pra um caminho que a gente fala, ó, vou partir você pra uma caminhada. Vou te colocar em direção de outro lugar. Subdominantes. Então, a gente... Vai tirar a melodia. Não, ó, subdominantes, ó. A gente tá fazendo isso aqui. Olha como vai te dar a impressão que eu vou chegar, eu vou te colocar num caminho, não num lugar, ó. Ó como pede. Pede pra você chegar em algum lugar pra voltar pro... Tá vendo? Você vai pra uma subdominante que você tá empurrando a música pra um caminho indefinido. Subdominante. Tem que ir pra algum lugar. Ó, pra onde eu vou agora. Então, chegamos aqui, saímos do... Voltando. Ei. Espero que a galera esteja ouvindo. Eu esqueci de voltar o esquema aqui. Vou até aumentar o volume daqui, vocês vão ouvir mais o vazamento. Escuta aí na live, só pra gente ver se a gente tá ouvindo os vazamentos. Aí eu aumento o volume aqui. E aí vocês escutam o vazamento aqui também, já ajuda, né? Mas mesmo assim, bom, no momento de compor, vamos fazer isso pra ficar bonitinho, vai. No momento de compor... Tá de boa aqui, ó. Tá. Tá rolando. Ah, tá bom, não tava bom. Que vamos. Tava bom assim. Manter essa pegada. Bom suficiente pra gente, pra o que a gente tá fazendo aqui. Pra entender. Quando você tá compondo, você pensa em algum momento mudar de melodia, agora vamos fazer acordes pra tentar dar uma mudança de ambiente? Tudo depende desse clima que a gente tá criando, né? Então, a gente tomou as decisões lá no início, das referências emocionais que a gente quer trazer pra música. A gente não partiu de referências sonoras, tem mais essa, que a gente não usou aqui de artifício, que é uma boa, pra gente usar só o que a gente tem na manga aqui. E que a referência sonora é, vamos escutar alguma coisa. Que aí a gente vai se basear de referência auditiva mesmo. A gente não tá fazendo isso, a gente tá querendo partir de sentimentos. E como com o que eu tenho de repertório na minha manga, sem usar referências externas, o que, que eu trago com relação a isso? Então a gente saiu daqui, né? Vou tirar a parte rítmica só pra... Volta pra... E agora a gente tá levando ela pra cá, ó. É bonita essa melodia. Essa é uma boa. Porque a gente usou subdominante. A gente, o Lá menor aqui, ele tem uma função, que é a da segunda menor, que é uma função de subdominante menor. Eu tô explicando tecnicamente uma loucura, porque isso faz muito parte do processo de composição. Quanto mais você tem isso, essa melodia, esse entendimento harmônico, mais... Atalho, né? Mais ferramenta. Atalho e ferramenta. Então, se eu sei que eu tô num subdominante maior e vou pra um subdominante menor... Eu ainda não defini que caminho eu quero seguir. Em vez de eu te falar, eu vou fazer isso aqui, ó. Olha só que legal. Vou te voltar pro sol. Eu tenho essa possibilidade, que é o 251. Eu posso voltar pro sol desse jeito. Eu posso voltar pro sol também usando outro 251, que é o 251 a partir daqui, ó. Eu tenho vários caminhos pra fazer voltar pro sol. Eu não quero nenhum deles. Eu quero te falar, eu te coloquei num caminho, mas a gente vai voltar lá no nosso começo agora de novo. Não vou te guiar nesse caminho, te colocando uma definição pra você apertar o ponto final. A gente vai continuar partindo, vai continuar andando. É uma música que ela não vai te definir pontos de chegadas e saídas. Eu acho que isso é importante pra isso que a gente tá falando. Então a gente saiu daqui, ó. Thank you.
conversa. Aí a gente se pro. Voltamos. Da estranheza, a gente vai aproveitar ela. Se liga. Ao invés de voltar pro caminho, a gente vai aproveitar essa estranheza e partir pra um lugar que já começa a te colocar no outro universo. Então a gente saiu do... Dois, cinco, um. Eu peguei... Isso aqui é... Modéstia à parte, inteligente, pá, cara! Isso aqui, eu peguei. A preparação que eu fiz pra falar que eu quero ir pra um caminho que é feliz, mas que tem estranheza... Ih, meu celular parou. Meu celular parou lá, ô. Deixa bateria? Eu... Não. Deixa eu voltar ali só pra... Aproveitar essa... Agora era o ápice da explicação. Tá aqui lá a merda, né? Ó, vou tirar aqui. O BS apareceu e vai voltar meu celular aí agora. É pra voltar, pelo menos. Não? Então vamos, vou colocar na minha cara aqui, ó. Daqui a pouco volta meu celular, aguentei. Então... Eu parti do caminho. Estranho. Pra aproveitar... Parti do caminho estranho pra aproveitar ele... E usar ele de preparação do novo caminho, que foi inesperado, para ir para outro tom, que é o Ré menor. Que é o tom que a gente decidiu fazer a parte boss fighting. Sim. Que é onde a gente tá no frígio dórico. Então a gente vai aproveitar isso. Deixa eu ver se voltou a outra câmera aqui. iPhone de Júnior. Puta, desgraça de iPhone, né? Bom, tudo bem. Vê se você consegue... abre a câmera. Abre a câmera do iPhone. Abriu a câmera? Não, essa câmera aí não, ela tem que sumir. Ó. Ah, que pena. Sumiu. Não consigo ver vocês, só tá a câmerazinha cortando o mesmo. Tá, não. Mas não consigo ver mais vocês daqui. Agora eu consigo. Antes eu não conseguia ver vocês também, eu só consegui ver exatamente essa imagem que tava aqui atrás. Tá, não. Não sei o que rolou aqui, parou. Vem pra cá, fica aqui um pouquinho, daqui a pouco a gente vê o que faz ali, o que aconteceu. Acho que o ideal seria fechar o... Tranca o iPhone, sabe, tá ligado? Tranca o iPhone. Deixa eu ver se consigo buscar ele agora. Peraí, deixa ele trancado. Lembrando que faltam 20 minutos pro eclipse total, hein? Tamo... 20 não, tamo sentindo. 30, meia hora. Aí, cheguei. Pronto, aí, tô de volta. Beleza. Então... Você tá falando sua sacada genial. Sacada genial, a galera não parou de ouvir, né? Então, saiu da preparação. Chegamos no Ré menor, que a gente queria. Então a gente saiu do... Ré menor. Então a gente pode partir de um. Essa foi uma melodia que já tinha pintado pra gente aqui na conversa. E ela é bonita, meio que lembra que estamos chegando num boss fighting do Nintendo 64. Né? Tipo um. Mas é... A gente saiu do... Então a gente vai chegar no Ré.
mostrar. Entrei num clima novo. E aí a gente começa a trazer esse clima de verdade. Né? Então a gente chegou no clima. E pra ela, e agora ferrou com a cantessa do Mario. Já era. Vai ficar na minha cabeça, né? Vamos gravar até esse pedaço aqui. Então a gente sabe que a gente quer repetir a música. Então eu vou gravar repetindo a música. Vou mais rápido. Eu que vou até aproveitar que eu senti esse sentimento e diminuir mais ainda para 90 aqui. Depois a gente vai ajustar, né? Estamos fazendo na forma express. Gostei disso. Dá grave e faz a melodia na mão esquerda ainda. E o ostinato tá na mão direita. Vou parar aqui. Eu toquei meio mal essas outras partes. Mas tem ali um caminho definidinho das outras partes. Certo? Agora que eu me entendi aqui com o tempo de novo, eu vou subir um pouquinho ele. Tá tudo... Sempre que eu mudo, como tá midi, ele muda junto, tá? É louco que a música tava tava uma valsinha e agora a gente tá transformando ela em quaternária no meio disso. Essa melodia. Para de gravar pensando nessa melodia. Tô aqui. Canta a melodia. Só pra gente entender se a gente chegou num lugar legal com melodia pra gente executar. Thank you.
temos uma melodia que combina com o nosso tema e que traz esse sentimento. Beleza, peguei amanhã. Beleza, mais uma vez. Clipe, execução. Vamos fazer o clipe aqui. Só pra me concentrar que tá difícil. Graça. Execução média aqui. O duro é que eu tô ouvindo o clique muito baixinho direto do computador aqui. Tô sem fone, sem nada pra todo mundo participar. Então tá difícil de ouvir tudo que eu tô fazendo aqui em tempo real. Tem mais essa ainda pra dificultar. Não, mas tá ficando muito bom. Mas temos aqui um caminho. Um tema que saiu disso. E aí segue pra... Agora a gente vai explorar isso mais vezes nesse tema. Uma pergunta, do subdominante você já saiu pro novo tema direto? Você teve alguma passagem entre... Não, o subdominante foi o que eu falei. É. O subdominante carregou pra volta da música. Aí depois, no meio da volta da música, ela inesperadamente, na hora que ela chega naquele acorde estranho, o acorde estranho já é uma preparação, ele já é um subdominante, dominante. Em vez de ele voltar pro tom como a gente tinha feito, a gente progrediu ele pra... quinta dominante dele. E foi pro outro caminho, pro caminho que a gente queria, que era o caminho mais... frigidórico. Frigidórico ali, né? Então a gente chegou no... E a gente pode explorar um pouco... deixar mais terror. Tá pensando nisso aqui, né? A gente brincar com o ostinatinho assim, e aí a gente vem com o tema, fazendo alguma coisa. Então vamos aproveitar isso. Não tô ouvindo o clique. Vou aumentar o clique aqui pra mim, vocês vão ouvir mais clique aí também. Thank you.
Essa é a hora que a tecla faz diferença. Querer executar rápido. Tá, vou ter que simplificar. Essas teclas não estão me ajudando a querer fazer todos os tinatos que eu quero fazer aqui. Eu vou simplificar agora, depois eu termino a música gravando direito. Pesado, dá pra voltar. Só que a gente, em vez de voltar pra cá, a gente vai voltar aqui pra cima. Então a gente deixa um espaço na música só pra ter os graves e a gente pode brincar com ele. Volta para a música no começo, vou montar o mapa. Agora que a gente definiu algumas coisas, algumas linhas, alguns raciocínios, a gente vai montar a demo para entender se a gente tem uma música cabo a rabo, né? E, meu, tá começando a escurecer aqui, hein? Tá começando. Só que sabe qual que é louco? Tá escurecendo, mas não dá pra ver nada, mano. Não acredito que a gente não vai ver. O Igor tava falando pra tirar o filtro pra fazer um teste, deixando só muitas nuvens. Daria pra ver, daria pra ver. Tá, infelizmente... Felizmente não fomos privilegiados como gostaria. Ah, que drogas. Vou dar uma olhadinha na câmera mais de perto, ver se eu consigo afinar melhor alguma coisa, mas eu acho que é isso aí. Ficamos por essa mesmo com esse solo. Ali atrás, ó, dá pra ver ele ali, ó. Acabou de passar ele ali bem bonitinho, mas ele tá naquela região ali, ó. Ele tá nessa região aqui, ó. Tá abrindo. Olha, dá pra ver. Você viu ali, né? Eu vi bem rápido. Apareceu ali. Apareceu ali pra gente, hein? Na nossa câmera ali também. Apareceu ali na nossa câmera também um pedacinho, mas né, tamo com muita nuvem na frente, infelizmente. Então eu vou aproveitar aqui, vocês vão ficar olhando tudo isso, vou aumentar um pouquinho aqui a câmera da... pra vocês verem eu trabalhando em cima do... Tô vendo aqui. É, vou trabalhar um pouquinho em cima aqui do vocês vendo.
certo? Vou tirar um pouco do noise cancelling aqui pra gente, pra vocês conseguirem ouvir mais ruído, mas vão ouvir um pouco melhor também o piano, ó. Né? Daqui a gente decidiu que vai pro ré, tá certo. Vou duplicar aqui a camada só pra ir aproveitando os momentos de criação, né? Então sai daqui, ó. Só cravar o 1. Vou cravar o 1 aqui. Tuque. É aqui. E aí daqui? Teve um caminho aqui legal. Vamos cravar ele num. Né? Que tá saindo daqui. Bem. Aqui é o 1. Certo? Então. A gente tá chegando num lugar muito legal. E tá vendo o solzinho. Então aí foi aquele tempo que a gente demorou pra chegar no lugar, né? Esse aqui, aqui. Tem uma vez descer aqui, só clima. Cadê? Deixa eu ver se é isso aqui. Aqui eu apanhei pra gravar, né? Foi a última que valeu. Dá pra fazer isso duas vezes, ó. Tô montando, né? Os temas que a gente gravou. Tô acompanhando daqui. Repete isso duas vezes pra dar esse clima. E aí a gente segue pra nova parte.
que é essa aqui, uma dessa, é um trecho dessa loucura aqui. Vamos ver o que tem aqui. Tá, essa aqui foi a hora que eu comecei a simplificar, né? Porque eu comecei a tocar mal por causa do... que o peso das teclas não tava me ajudando. Deixa eu ver isso aqui, ó. Aqui, ó. Né? Tem um caminho aqui, ó, né? Tem coisa pra mexer, obviamente, e regravar, e retocar, né? Mas isso aqui é uma guia de uma composição, né? Vamos encarar sempre dessa forma, com um teclado colchambrado, tocando um ambiente nada ideal, né? Sempre deixar isso claro pra nós todos. Inclusive pra mim mesmo. Olha lá, um pretidão, né? Essa imagem. Tô olhando aqui a imagem agora do sol. Pretume, não dá pra ver nada. Deixa eu ver se eu consigo mexer um pouquinho lá pra voltar pra música, vai. Meu Deus. The flowers need help. Tel, Tel, come here, Tel. Tá lá, tamo lá, tamo olhando pra ele. Aqui não tem como ver ele porque tem muita nuvem na frente, infelizmente. Vamos ver como é que tá aqui o nosso... Escuridão, hein? Olha o coração ali, ó. Vai abrindo o coração, hein? Ó! Oh! Vai abrindo o coração. O que eu tô falando? Olha, tá escuro, bicho. Ô, louco, meu! Escureceu muito, muito. Olha isso. Uau! Que da hora! Cara, tem a menor ideia. Que louco, mano. Escuridão monstra. Escuridão monstra. E aí a gente define o que volta pra isso, mas volta pra esse agudo, né? Cadê o agudinho? Aqui o agudinho, ó.
Meu, escuridão, hein? Escuridão. Tá muito. Darkness. Animal. Muito animal. Vambora, vambora, galera. Nossa. Temos, hein, galera? Caraca, bicho, isso é muito louco. Caraca. Caraca, isso é muito louco, vocês estão vendo aí? Olha ali, aquela bolinha, tá? Pra vocês tá pequeno, deixa eu aumentar aqui. Não precisa, não precisa. Ó. Vou aumentar aqui na transmissão. Ó. Uau. Muito legal. Meu Deus, cara, abriu o sol. Abriu o sol por aqui. Que coisa maravilhosa. Explodiu, explodiu. Deixa eu ver se eu corrijo lá. Ó, oh. Nossa, muito, muito animal. Vocês viram o tanto que a Gabriela tá chorando? Eu acho que é alguma Nossa, reparei. Acho que é alguma coisa. Deve ter alguma energia, será? Olha isso. Ficou bom aí, Juninho? Tá bom? Tá rolando aqui, olha aqui, ó. Nossa, cara, a gente pegou. Aqui, ó.
Cara, foi muito maravilhoso. Foi muito legal. Muito maravilhoso. Não, mas ele tava virado pra mim o tempo inteiro, assim, ó. Ele não olhou pra cima. Cara, é impressionante que na hora que o negócio aconteceu, abriu uma nuvem. Galera, não tenho palavras pra expressar o que foi. Tava tudo dublado na hora do que eu falo. Meu Deus, eternidade, tá ali. Cara, sensacional. Meu Deus, o que foi isso? Foi muito top. Eu fui muito animal. Muito animal. E a gente chegou numa demo de uma música aqui mesmo, hein? Olha lá. A bolinha abrindo. Mano, foi um negócio incrível, hein? Incrível, mano. O que foi isso? Mano? Foi um negócio incrível. Cara, foi isso. Foi um negócio muito incrível. Esse é do vídeo. Não, mas eu sou um modelo diferente do Rosa. É como se fosse mudar com o tempo. Bom, se vocês aceitarem, eu acho que foi de boa. Eu acho que foi isso aqui, 10 dólares. Foi incrível. Que coisa animal. Eu falei que não é pra trancar a gente, não. Que trancou a gente de novo. Mano, foi uma das coisas mais animais, assim. E, mano, agora você tá na frente do... Porque a galera tá vendo eu mexer no Logic aqui. Mas, ó, tamo... O que foi isso, velho? Ele não olhou pra cima, né? Tamo num lugar aqui legal, viu? Não, mas quando tá... Entra no total, o único momento que pode usar são os óculos. É, fica tranquilo. Não pode é antes. Antes ou depois? É. E aqui, meu amigo, volta pro tema. Volta pro tema, sem dó. Que a gente dobrou o tema, a velocidade do tema. Volta pro tema, sem dó. Acabou. Fizemos uma musiquinha durante o eclipse, foi louco. E ela encerra aqui, ó. Duas vezes no sol. Nem vou corrigir aqui no mid mesmo, ó. Olha, prometeu nada, levantou assim, incrível, hein? É que nem eu falei, só de ficar escuro eu já estaria feliz. Mas, mano, ver o bagulho foi surreal, cara. E a nossa musiquinha, como que ficou? Vamos ver. Vamos lá, vamos lá. É uma demo, né? Uma demo, mas temos uma música aqui composta na hora, ó. Deixa eu aumentar, deixa eu botar um limiter aqui, só pra aumentar os volumes aqui. Ó, vou botar aqui um limiter. Cadê? Dynamics. Limiter, só pra vir bastante volume. Ó lá. E eu vou botar na live. Eu vou botar... Né? Oh, escuta assim, ó. Na live, escuta assim.
acho que o mais importante é que a gente conseguiu passar as intenções que a gente queria. A execução tá meio ok, porque o teclado não ajuda, a posição não ajuda, nada que ajuda, mas as intenções da criação do som estão ali. E tudo que a gente conversou. Tem tribal, tem padrão rítmico, tem um boss fighting, tem emoção, tem a alegria, tem o romance, tem a simplicidade pro canal tentar competir. Acho que a gente chegou num ponto legal, hein? Vamos fazer depois o como chama? O time-lapse desse que a nossa câmera gravou ali vai ser o clipe dessa música que eu vou finalizar e tocar direito. Agora que eu entendi ela, a gente criou ela. Agora é executar ela direito, gravar ela bonitinho. Talvez eu até meta cordas, que ela tá muito bonita. Dá pra meter um clima de cordas. Acho que eu não vou deixar só no piano, não. Fazer isso aqui virar um tema mesmo. Um tema instrumental mesmo, romântico, sol e lua. Aproveitar a inspiração, né? É. Pô, gostei. Achei que foi uma experiência muito legal. De bate-pronto chegar fazendo isso. Conseguir trazer um pouco dessa emoção. Conseguir...